Olá, está começando o programa Luz Costa, que entra na sua casa, levando entretenimento, cultura, informação, beleza e muita moda. Bem, gente, hoje estamos no Rio de Janeiro, no Copacabana Palace, para a 20ª edição do Fashion Tea 2014, em favor da Fundação Romão Duarte. Hoje estarão aqui atrizes, celebridades, personalidades e, é lógico, as nossas misses, mostrando a beleza das coleções Primavera-Verão 2015 já. Um desfile beneficente e maravilhoso que conta realmente com a presença maciça da sociedade, num evento criado por a Cristina Faria, e nós estamos aqui com exclusividade do programa Luz Costa, cobrindo essa grande festa. Bem, gente, eu estou no Copacabana Palace, nesse cenário lindo que está mostrando aqui atrás, está sendo feito o backstage, onde estão as atrizes, onde estão os maquiadores, nossas misses. Aqui tudo acontece, né? As entrevistas vão acontecer aqui e logo à frente é o Golden Room, onde vai acontecer os desfiles. Bom, gente, eu já estou em cima da passarela, onde desfilaram as mais lindas atrizes, celebridades, misses, nesse desfile realmente sensacional que acontece todos os anos. Essa é a primeira edição do Fashion Tea 2014. E em favor da Fundação Romão Duarte. A Cristina Faria faz um evento belíssimo para a Socialite, pessoas realmente que têm interesse em ajudar nessa causa beneficente, além das atrizes e grandes celebridades que doam seus cachês em favor dessa entidade maravilhosa que é a Fundação Romão Duarte. Então, a partir daqui a pouquinho, já, a gente vai começar a entrevistar as atrizes, as pessoas que estão aqui, que vão fazer parte dessa festa. E eu estou mostrando para vocês aqui em primeira mão, ainda sem ninguém, o Golden Room já prontinho para receber muitas pessoas que vão assistir esses desfiles. Eu espero por vocês, porque a gente vai continuar circulando para mostrar para vocês as estrelas do Fashion Tea 2014 ao vivo pelo programa Luz Costa. Até já! Bem, gente, circulando no backstage do Copacabana Palace, onde acontece a 20ª edição do Fashion Tea 2014, eu encontrei Cristina Faria, que é a promoter, é a organizadora, é a criadora desta festa maravilhosa, que já está na sua 20ª edição. E Cris realmente é um sucesso, um espetáculo, e faz sempre isso em prol de alguma entidade. Nós estamos fazendo hoje em função da Fundação Romão Duarte. Tudo bem, Cris? Tudo ótimo, muito obrigada pela sua presença, ser um companheiro de sempre aqui do Fashion Tea, né? Que agradeço. Podia faltar. Com certeza, jamais. Agora, conta pra gente aqui, quais são as novidades do Fashion Tea, primeira edição esse ano? Nós estamos fazendo agora em maio, sei que tem outra que vem deve lá pra outubro, mais ou menos? É, a gente ainda tá pensando na data da segunda edição, que tem eleição, tem Copa, tanto que esse ano a gente tá com a mãe do Ronaldo Fenômeno, veio nos prestigiar, vai desfilar, né, pela Julie Pedrosa, que vem de Brasília especialmente para isso, e vai ser realmente uma sensação, uma novidade, né? Dona Sônia Nazário aí com a gente. Quem não está aqui realmente não sabe o sucesso que faz quando pisa na passarela do Copacabana Palace nesse evento deslumbrante, né, Cris? É, não, realmente a gente vê, porque assim, eu quero também muito agradecer não só ao Copa, que sempre acreditou no nosso trabalho, mas também a todas as atrizes que vieram, que muitas vêm, né, elas vêm sem cachê, elas vêm por um carinho realmente da grife, vêm para ajudar a fundação, e é o que eu acredito, a gente fazendo o bem volta, né? E depois todas ficam cheias de trabalho, que é isso mesmo, a gente tem que dar um pouquinho da gente para algum ser humano que não teve tanta sorte quanto a gente, de poder estar aqui numa tarde glamourosa, com saúde, então não custa, e elas realmente ajudam muito, e agradeço também as que quiseram vir e que estavam gravando, estão no Projac. Tem alguns nomes que a Carmen Stephens confirmou e que estão tentando sair do Projac para vir. Não sabe se conseguem chegar a tempo, mas tem a intenção de vir. Então, só de ter a intenção, já vale, né? Já vale muito, né? Isso é muita coisa bacana pra gente assistir. Com certeza vai ser um espetáculo. Cris, desejo assim, mais do que sucesso, cada vez que o Fashion Tea seja realmente uma porta aberta para ajudar essas pessoas e com esse carinho especial com quem você recebe, não só nós da imprensa, como todas as atrizes, modelos, todos que participam aqui. Eu que agradeço, que vocês são sempre maravilhosos comigo. Obrigado, Crisinha. Obrigada. Sucesso, e vamos circular porque tem muita gente bonita para a gente entrevistar e para mostrar para vocês as belezas do Fashion Tea 2014. Circulando no backstage do Copacabana Palace no Fashion Tea 2014, eu encontrei Maria Eduarda Carvalho, que faz a novela Em Família da Rede Globo de Televisão, e está aqui participando dessa festa, que é um Fashion Tea em prol da Fundação Romão Duarte. Tudo bem, Maria Eduarda? Tudo bom, você? Tudo ótimo. É a primeira vez que você participa do Fashion Tea? É a primeira vez.
Primeira vez que eu desfilo, gente. Nunca desfilei na vida. Na verdade, a atriz já tem esse apelo da beleza, dessa coisa, além do talento. Então desfilar é fácil, não tem problema nenhum. É, né? Acho que eu vou vestir o personagem e aí vai dar tudo certo. Fala um pouquinho da sua personagem em família. É uma personagem polêmica, na verdade aborda um tema polêmico. Então eu queria que você falasse um pouquinho dessa personagem, como é que você está sentindo a reciprocidade do público, como é que está sendo para você vivenciar um personagem de impacto, que na verdade a televisão está mostrando já há algum tempo, algumas coisas que realmente não eram mostradas com muita clareza e hoje a coisa está funcionando de outra forma. Como é que você vê isso? Acho um avanço, acho bacana. É, fiquei muito feliz quando soube que a Vanessa era apaixonada pela Marina, minha personagem, né? Que elas iam ter, enfim, essa história, não uma história de amor, porque Marina, não, infelizmente, não gosta, não é mais apaixonada por ela, mas eu acho muito importante abordar isso, abordar o homossexualismo de uma forma natural, como ele é de fato, né? Acho que é um caminho aí contra o preconceito, uma arma poderosa. E quanto ao Fashion Tea, você vai desfilar pela Carmen Stephens, que é uma grife de sapato de bolsas maravilhosa, e a primeira vez que você vai pisar no Golden Room do Copacabana Palace, desfilando uma marca de primeiríssima. Como é que você vê isso? Ah, eu tenho uma relação super afetiva com o Copacabana Palace, porque um amigo muito querido do meu marido morou aqui durante muitos anos, o Samicom, e a gente vinha muito visitá-lo, almoçava com ele. Frequentávamos o carnaval aqui no Golden Room com ele. Então voltar ao Copacabana Palace é sempre um motivo de prazer pra mim. Bem, gente, circulando no Fashion Tea, no backstage, encontrei essa beleza da Fabiana Schunk, da Zorra Total, e nós vamos conversar um pouquinho com ela pra saber qual a expectativa dela desse desfile e da vida dela profissional. Tudo bem, Fabiana? Tudo ótimo com você, tudo bem? Tudo ótimo. Bom, de rua linda, cada vez mais linda, né? É um prazer, obrigada. Bom ouvir isso, né? Sempre bom, né? Agora fala pra mim uma coisa, primeira vez no Fashion Tea? Não, é a segunda. Tem uns 2 anos atrás que eu desfilei e é a segunda vez que eu tô aqui. Bom, né? Excelente. Bacana, tô bem feliz. Vai desfilar pra quem? Pra Daniela Seade. São joias. Joias. Sempre mulher gosta, né? E por uma causa nobre, então melhor ainda. Verdade. Agora fala um pouquinho da Zorra Total. Como é que tá? Muda tudo toda hora, né? O Maurício Sherman muda tudo o tempo inteiro. Como é que tá agora esse momento? É, a gente está sempre mudando, eu como coreógrafa e como atriz do programa, e estou lá há muitos anos, em busca de atender a necessidade do público, a gente está sempre mudando e sempre buscando o que as pessoas querem ver. Agora a gente está com um ônibus paulista, que fica na Paulista engarfado, e está bem legal, vários personagens novos, eu estou na Escolinha da Valéria, que é um outro quadro, com Rodrigo Santana, enfim, vários atores, mas o programa está sempre buscando melhorar para atender o público. A gente está sempre querendo agradar, lógico, nosso público, né? E agora a gente está aí com esse ônibus paulista que está dando maior ibope, está super bacana, as pessoas estão gostando muito e está tendo um retorno bem bacana. Prazer é nosso, Fabiana Schunk, no programa Luiz Costa, ao vivo para você pela Diário TV Canal 4, e vamos circular para mostrar as belezas do Fashion Tea 2014. Bem, gente, circulando no backstage do Copacabana Palace no Fashion Tea, claro que eu trouxe a nossa Mister Exops Oficial 2014 e única, Yasmin Montezucchi. Tudo bem, Yasmin? Tudo bem, Luiz. Já maquiada e pronta para desfilar pela It Beat, que está estreando aqui no Fashion Tea. Queria que você falasse para a gente dessa importância de fazer a campanha social que uma Miss tem que fazer e esse trabalho beneficente, que é sempre muito prazeroso. Claro, é bacana a gente poder prestigiar esses eventos. Fazer o bem não faz mal a ninguém. Eu acho que eu já tinha até falado isso na outra edição e vou continuar falando, que eu acho que essa é uma filosofia de vida que as pessoas devem levar. Então é legal a gente estar aqui, tem todo o glamour do Copacabana Palace envolvendo esse evento, é bem prazeroso, eu fico muito feliz com esse convite. Bem, gente, circulando no Fashion Tea 2014 no backstage, encontrei essa mulher, que vocês vão dizer pra mim que é uma linda Miss, uma linda modelo, mas ela não é, ela é uma joalheira, Luli Martins, que está participando aqui do Fashion Tea 2014, um desfile muito especial. Luli, de onde vem tanta beleza e como é que você entrou no ramo de joias? Obrigada. Então, eu comecei desenhando para outras marcas e esse ano passado eu resolvi abrir minha joalheria no Leblon, na Carlos Góes. A gente está aberta há 6 meses e eu sempre gostei de joias, sempre fiz cursos, fiz faculdade de design de joias, sempre gostei bastante, vem de família já. Você bota a mão na massa mesmo, você vai lá, desenha, cria, vai, acompanha toda a montagem ou você só manda, executa e depois você vê no final?
Sim, na faculdade eu mesma desenhava e fazia peça na mão mesmo. Eu era a minha própria Orives. Aí quando eu comecei a trabalhar para as outras marcas, eu só desenhava e agora eu desenho e acompanho na fábrica sendo feita a peça do início ao fim. Eu que seleciono as pedras, eu que faço tudo mesmo. Quanto tempo tem a sua loja? Tem 6 meses, super recente. Hoje, o que você está trazendo para esse desfile especialmente? Eu trouxe muita coisa bonita. Trouxe um pouquinho de cada coleção, com muita pedra colorida, coisas bem quentes, super usáveis, super delicadas e para festa também, super dia a dia. Quem são as estrelas do seu desfile? Então, a gente não trouxe nenhuma estrela, nenhuma super celebridade. Quem fez a nossa campanha foi Yasmin Brunet, filha da Luísa, que brilhou. A gente botou a campanha dela no cinema, no nosso catálogo, mas hoje não veio ninguém para representar a marca. Circulando no Fashion Tea 2014, nos bastidores aqui no backstage, eu trouxe aqui do meu lado a nossa Miss Estado Rio de Janeiro Terra 2014, Daniela Clausen, que participa pela primeira vez do Fashion Tea nessa edição que inicia 2014. Tudo bem, Daniela? Tudo ótimo. Como é que é o prazer de fazer um desfile beneficente em prol de uma entidade tão maravilhosa que é a Fundação Romão Duarte? Você que é uma Miss, que tem esse papel social, como é que você está sentindo todo esse glamour do Copacabana Palace e dessa celebridade junto com você num desfile da HBIT? Ah, tá sendo maravilhoso. Esse hotel é lindo, é todo mundo lindo, eu tô amando. Tá sendo maravilhoso, tô gostando muito. Quais são as perspectivas para esse desfile? Ah, que corra tudo bem, né? Que as pessoas gostem do nosso trabalho e que seja lindo, vai ser maravilhoso estar aqui. Bom, está ao meu lado a nossa Miss Estado Rio de Janeiro Pretinho Universo 2014, Maiara Santos, que está estreando no Copacabana Palace. Ela que acabou de ganhar o concurso Nossa Cidade, é a representante do Estado no concurso nacional e vamos conversar com ela para ver como é que é a emoção dessa jovem que, na verdade, está pisando pela primeira vez no Copacabana Palace e está mostrando para vocês toda essa beleza que é a Maiara, que é a nossa Miss Pretinho Universo 2014. Tudo bem, Maiara? Tudo ótimo. Para mim é uma grande honra estar participando, estar mostrando a beleza teresopolitana. Quero dizer que para mim é muito gratificante estar aqui pela primeira vez para poder mostrar a nossa beleza nesse concurso. Agora, como é que você vê essas celebridades todas, você que nunca veio aqui ao Copacabana Palace, que está vindo pela primeira vez, como é que você está sentindo assim, essa emoção de estar participando de um desfile beneficente, que vai ajudar pessoas carentes, mas também estar com essas estrelas todas ao seu redor, você como uma delas, como é que você se sente? Eu me sinto muito feliz porque desde pequena é um sonho e eu creio que Deus ele está realizando e que todos que têm sonho venham sonhar alto porque um dia isso vai se realizar, como está acontecendo comigo. Bem, gente, circulando no backstage do Copacabana Palace, na 20ª edição do Fashion Tea 2014, encontrei essa mulher linda, essa loira maravilhosa, que é Viviane Oliveira e é musa do carnaval. A gente vai saber essa história a partir de agora. Tudo bem, Viviane? Tudo ótimo, tudo bem, graças a Deus. Como é que é essa história de ser musa do carnaval? Conta pra mim. Eu sou musa da Grande Rio, né? A minha escola é de coração, de paixão. E assim, eu amo. Já é o meu segundo ano. E esse ano eu vim representando as águas de Maricá, vim seminua na avenida. Mas é um trabalho muito bom, adoro. Como é que é sair da avenida e desfilar aqui nessa passarela do Golden Room? Chega mais pertinho de mim aqui. É um prazer. Já é o meu segundo ano que eu tô aqui, a convite da Cristina Farias. Então é um evento que eu venho com maior amor, né? Lindo sempre. É um prazer, eu gosto, eu amo isso aqui. Né? Agora, o que é mais difícil, sambar na passarela do samba ou pisar nessa passarela onde está todo mundo olhando para você para ver os mínimos detalhes bem de pé? Pisar nessa passarela, pode ter certeza. Com certeza, né? Está todo mundo assim observando cada detalhe perto. Cada detalhe, atento, né? E a gente tentar passar um pouquinho do que a gente veio aqui se propor, da grife, então acho que é mais complicado. O carnaval é mais fácil. Circulando aqui no backstage do Fashion Tea 2014, eu encontrei estilista da HBIT, onde nossas misses vão desfilar e grandes atrizes também. E aqui está ao meu lado essa mulher maravilhosa que é a Ana Luísa. Tudo bem, Ana? Tudo bom, e você? Graças a Deus, tudo ótimo. Então tá bom. Agora fala pra gente da HBIT estreando aqui no Fashion Tea. Como é que é o estilo, já que você é estilista, como é que é o teu trabalho dentro da HBIT? A HBIT é uma marca que tem um conceito resortwear único no Brasil, com patentes mundiais de tecnologias, tanto da linha fashion, é para aquela mulher que vai viajar, que no final de semana vai encontrar os amigos, e tem desde a sandalinha, a linha salto, a sapatilha, colares, bolsas, tudo para o seu momento de lazer e resort.
apesar do nome ser Itbit, ela é uma linha resortswear, tá? Linha de conforto para o lazer, é uma linha onde a mulher descontraída e descolada viaja e pode estar pronta para qualquer festa, como eu estou hoje, com um escarpão ou um sandalinha aqui no hotel. Circulando no backstage do Fashion T 2014, encontrei Letícia, que é representante do marketing dessa marca Pandora maravilhosa, que essas lindas modelos aqui estão exibindo essas joias belíssimas. Fala um pouquinho desse desfile da Pandora para o Fashion T 2014. Bom, primeiro eu queria dizer que é uma honra para a Pandora participar do Fashion T. Estamos aqui mais uma vez participando desse grande evento que a Cris convida a gente todos os anos. Ano passado a gente participou das duas edições que aconteceram aqui no Copacabana, né? Na primeira edição de 2014, a Pandora está participando. A gente está vindo com duas atrizes, a Fê Pazleme, e a gente está vindo com uma outra atriz também, que é a Letícia Spiller. E mais os nossos modelos para mostrar um pouco da coleção da Pandora. A gente está com coleção belíssimas lá na loja, convido até a todos a irem conhecer, que é a coleção agora do Dia das Mães e do Dia dos Namorados.